não tenho medo de altura. Bom dia, boa tarde, Brasil, viva esse mundinho, quero viva. Mostra aí seu balancete, tem pitada de tendê, já mexeu comigo. Tô afim, tô chegando, colhe em mim, tá rolando, guitarrinha, africana. Mostra aí seu balancê. Groove, groove, pega, pega, pega. No groove, groove, pega, pega, pega. Oh, no groove, groove, vai mais um. Terapia. E o meu assunto da terapia vai ser qual? Diga aí. Onde eu choro? Na varanda? Onde eu chorarei? Na sala? No banheiro? Onde eu chorarei, doutora? Porque meu assunto vai ser carnaval. E mamãe tá fora do carnaval. Chorarei na casa de amigos? Chorarei na Praça Castro Alves? Chorarei na rua? Chorarei dentro do carro. Chorarei num quartinho escuro. Chorarei agarrada aos meus cachorrinhos. Chorarei. Chorarei agarrada na minha melancia. Chorarei. Carnaval tá chegando, minha gente. Eu tô sentindo que tá dando um comichão. Tá dando um comichão, hein, mamãe? Só obra, só obra. As meninas estão chegando, as meninas estão já revolucionando, hein? Só obra, só obra. Tá tudo maravilhoso. Essa semana eu também aproveitei para fazer a minha biometria, que é a leitura da digital, para substituir o título eleitoral. Que eu tô vendo essa propaganda desde, ó, muito tempo. Quando foi decidido mudar esse caráter da eleição, assim, de ser no papel, de ser a urna eletrônica e passar a ser a digital. Em 2014 eu comecei a ouvir falar, em 2016 começou a primeira propaganda disso. E eu só vim fazer isso essa semana. E ela só vai ser possível fazer essa biometria até dia 31 de janeiro, não é isso, gente? 31 de janeiro. Agora veja, eu tive esse tempo todo pra fazer. A gente gosta de emoção, né? A gente vai ter a tranquilidade de saber que o nosso voto é nosso, que foi direcionado àquele político que a gente quer. Que é algo também que a gente tem que pensar profundamente, que não tem mais tempo de fazer bobeira. Aí um homem me encontrou. Dona! Fala, papi! Pô, negona, você não vai nem fazer o carnaval, sacanagem! Falei, pois é, rapaz, esse ano não vai dar não. Ah, isso é uma loucura da molesta. Pensa na mulher virada na gota. Bem doidinha no carnaval.